Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para mais um vídeo e o vídeo de hoje eu vou estar fazendo slime por medidas, né? Que a gente vai colocar slime da quantidade certa, né? Que é assim, um potinho desse daqui, que tem 250 ml, a cola vai até aqui, a espuma vai até aqui. E a gente vai colocar... Essa aqui é uma receita que eu vi e eu achei super interessante trazer aqui pro canal, porque é muito legal. Interessante, né? O que não tem medida é o corante. O corante não tem medida, o corante não vai medir. Ok? Vamos lá. Esses potinhos assim, de plástico, você encontra em loja pra festa. No caso aqui, onde eu moro, perto de onde eu moro, na minha cidade, eu encontro lojas de festa. E esse aqui veio num kit que eu comprei, então eu não comprei esse aqui, porque aqui, perto de onde eu moro, é muito difícil achar potinhos desse tamanho, 250 ml, a gente só acha potão desse tamanho. Então é muito complicado achar esse daqui, sorte que eu veio no kit, né? Então vamos lá, a cola vai até esse risquinho aqui, olha. A cola vai até esse risquinho, mais um pouquinho, aí, foi. E assim, mas a slime, acho que eu até passei um pouquinho, não sei. Mas a slime é por medida, vai ficar pouquinha. Não fica pouco, gente. Olha só. Agora a gente vai colocar esse pote aqui dentro do recipiente que você vai estar fazendo seu slime. Ok, vamos agora colocar aqui. Ela fica até bem grandona por conta da espuma, então não achem que ela fique pequena, porque ela fica grande sim. Tá? Vamos lá, que eu não vou desperdiçar nada, viu, gente? Não vou desperdiçar nada, nem um pinguinho de pó. Agora, a espuma de barbear você pode colocar no mesmo potinho, tá? A espuma de barbear é também na mesma medida, mas como que ela cresce, você pode ir colocando assim, ó, igual eu faço. E uma bolhetinha aqui. Opa! E uma bolhetinha aqui. Aqui eu vou pegar com a colher, eu acho que essa colher não vai dar. Vou pegar com essa aqui mesmo, olha. Meu Deus, peraí, deixa eu tirar isso aqui daqui. Por aqui. Pronto, eu tô pondo essa aqui com a colher pra mim ficar mais fácil de mexer com a outra, tá? Mas você pode também pôr com a mesma colher. Ok. Não achem. Depois eu vou limpar esse potinho. E esse potinho já tava sujo porque eu uso ele, tá? Eu tenho 3 desse daqui. Então, 2 eu guardo o slime e... esse aqui eu faço meus negocinhos que eu tenho que fazer, sabe? Agora o hidratante. O hidratante, na receita que eu vi, era uma colher de sopa. E na outra era uma colher de chá, que é essa aqui menorzinha. Eu não sei qual que é a certa, mas eu irei usar a colher de sopa. Colher, não colher. Colher de sopa, tá? E eu vi 2 receitas, que eu vi 3 receitinhas. E as 2 era com... colher de sopa, tá? E ela é toda desse jeito, tá? Ela é desse jeito, assim, toda mesmo, ok? Aqui. Como eu falei, não vou desperdiçar nada. Nada mesmo, tá? Vamos mexer agora, que eu vou misturar bem agora, vamos lá. Tentar colocar espuma. E... já vou logo avisando, galera, que eu criei um Instagram pra slimes, pro meu canal, que é Slimes Brasil _09, vai lá. Ainda não tem muitas coisas, mas eu vou postar quando eu vou ficar sem vídeo, os vídeos que sair e tudo mais. Olha só, tá ficando assim, ficando boa até. Pronto. Misturei, agora eu vou colocar o corante. Que eu quero chegar no tom verde água, então eu vou colocar um pouquinho de verde, tá? Eita, já saiu pingando. E meu verde tá acabando. Meu verde está acabando, né? Olha o que aconteceu com a minha mão. Tá, então vamos lá. Vou misturar aqui. E como eu vou chegar no tom de verde água, eu gosto de fazer assim. Eu gosto primeiro de chegar num tom e depois eu pego no outro, tá? Olha só. E se você não viu o meu último vídeo, vai lá ver, porque ficou muito legal. E eu deixei alguns recados pra vocês, que eu também vou dar aqui nesse vídeo enquanto eu vou ativando e tudo mais.
E eu vou usar o ativador água barricada com bicarbonato de sódio, tá? Agora eu vou estar usando azul turquesa, que é quase, gente, quase a mesma coisa que azul, só muda pouca coisa. Então, eu vou estar colocando assim. E como o vídeo acabou de... Na verdade, como eu tô adiantando os vídeos e o vídeo acabou de postar também, eu não sei o que vocês falaram sobre a posição da câmera, gente. A posição da câmera, como é que tá? Porque eu tô pra cá e vocês estão pra cá. Deixa aí nos comentários se vocês estão gostando dessa posição. Ih, eu acho que vai ficar muito azul. Ixi, acho que eu pus muito azul. Devia ter colocado... Nossa. Meu Deus, eu pus muito azul mesmo. Vamos ver se vai voltar, se não vai. Vai ficar azul, não sei. Eu ia falar azul mar, mas eu acho que não existe azul mar, né? Olha. Deixa eu pegar aqui do fundo. Gente, olha só, tá ficando assim. E eu não sei, eu vou ter que colocar mais verde, porque eu quero verde água. Só que assim, tá bom. Até deixar aberto aqui, pra ficar mais fácil. Vamos lá. E o pote tá escorregando da minha mão. E, gente, outra coisa, se tiver... Eu peguei um potinho menor, porque eu tô gravando uma mesinha menor, então vai ficar mais difícil de eu ficar mexendo assim, ó, não ficou tão verde água, mas vou deixar assim pra não ficar soltando corante, porque se tô gaguejando demais. Se ficar muito escuro, vai ficar manchando a mão. Não tão verde água, mas tá bom assim. Agora eu vou estar usando bicarbonato de sódio, que como eu usei aquele potinho que eu faço misturinha de bicarbonato de sódio, eu vou estar usando assim, ó, que é do jeito que eu sempre usei. Que é assim, a gente pega um pouquinho e faz assim, ó. E como minha mão tá com cola, vai formar um pouquinho. Então, eu vou até pegar mais um pouquinho. Ó, tá vendo? E agora a gente mexe, tá? Então, vamos mexer aqui. E não vai dar ponto, mas nunca coloque muito bicarbonato de sódio, senão vai ficar... Como é que pode dizer? Empedrada, tá? E o ativador é as gotinhas. Lembrando que não tem quantidade, tá? O ativador não tem quantidade. E, gente... eu falei no último vídeo, mas eu vou falar aqui de novo. Mas mesmo assim, vai lá pra ver que o vídeo ficou muito legal. Que tá na época, assim, de... Ai, meu Deus, meu corante. Tá em época de material escolar, tudo mais. Muita gente fazendo meu material escolar. Minha rotina da manhã, que ainda não começou, mas vai começar, que eu sei. Minha rotina de volta às aulas, no caso, né? E se você quiser, coloca hashtag sim, quero material escolar. Hashtag sim, quero rotina da manhã. Meu corante tá caindo muito aqui, ó. Meu corante tá caindo muito. Então, vamos lá. Olha. E a gente em breve sairá no canal aquela paleta que eu falei pra vocês, o vídeo misturando 12 slimes. Que 10 likes eu vou fazer uma paleta pequena, vai sair, é por conta que o vídeo já ficou pronto, mas aconteceu um negocinho, que eu vou ter que refazer a paleta. Sim, vou ter que refazer a paleta. Porque o vídeo deu um bug lá, que eu fui passar pro meu computador, que eu gravo no celular. Que eu fui passar pro computador e não tava passando, e quando eu fui ver o vídeo tava dando erro, porque eu apaguei o negócio dos vídeos, que foi editado. Então eu falei, nossa, tem que gravar de novo. Então, eu ainda não gravei, mas eu vou gravar e vou editar. Tá? Foi esses recadinhos que eu vou dar pra vocês. E eu vou ativar aqui e eu já volto, ok? Então, gente, olha só. Acabei de fazer slime. Ela ficou assim, ela ficou muito boa. Muito boa mesmo. Ela faz clique. Muito clique. E faz bubble pop também, tá? Então, o clique dela tá bom. E o bubble pop também. Então, vamos lá.
Uou, olha só. Bom demais. Desculpa os barulhos de fundo, ok? Eu vou pôr esse glitter aqui vermelho, vou pôr ele todo, então vamos lá. Ela tá bem molenguinha, esse slime. Tá, então não reparem. Vamos lá, deixa eu fazer logo antes que desmanche isso aqui. Calma, vai desmanchar de qualquer jeito. Tem que fazer outro bem rapidão. Então vamos lá. Vou fazer um aqui. Ô, gente, tá ficando feio isso aqui, hein? Última tentativa. Vamos lá. Aqui. Pronto, agora, como ela tá até meio gloss, tem que ser tudo muito rápido aqui, ó. Aí. Olha só como é que ficou. Muito bonita. Agora vamos misturar. Ficou muito bom esse slime aqui. E, como eu falei pra vocês, se vocês não me seguem no Instagram, vai lá seguir SlimesBrasil_09, que lá eu tô fazendo postagens sobre os vídeos que vai sair, tudo mais. E se você quer que eu faça meu material escolar e meu primeiro dia de aula, coloque nos comentários. Hashtag quero meu material escolar, hashtag quero meu primeiro dia de aula. Vlog meu primeiro dia de aula. E se você não tá entendendo nada, provavelmente vai lá no último vídeo que eu explico tudo, tudinho mesmo. Então vai lá, corre lá. Além disso, o vídeo tá muito legal, tá? E vai sair, não se preocupem, o vídeo da paleta que eu falei pra vocês. Um beijinho no coraçãozinho de vocês e